Agora é transporte. Agora é Manuela. Manu! Sabe a história da raposa e do galinheiro? Foi mais ou menos o que aconteceu com o transporte em Porto Alegre. Era uma vez uma capital que tinha o melhor transporte público do país. Aí, um prefeito fez uma licitação que não deu muito certo. Depois, veio outro prefeito e entregou o controle do órgão que cuida do preço das passagens para os empresários. Aí o preço cresceu, cresceu, e Porto Alegre virou a capital com a passagem mais cara do Brasil. Está na hora de mudar essa história. Vamos retomar o controle do órgão que regula as tarifas para reduzir o preço da passagem, criando um fundo de mobilidade com recursos do IPVA, da Área Azul e das multas da IPTC. Vamos inovar com um aplicativo de transporte municipal, que paga mais para os motoristas, cobra menos dos usuários e usa o lucro para baratear a passagem de ônibus. E não vamos esperar a véspera da eleição para fazer isso. Eu acho que a passagem cara, ela não condiz com o transporte que eles apresentam pra gente. Tu paga R$4,70 numa passagem, tu vem de em pé. Do jeito que tá, não dá pra continuar. Vem com a gente, seguir um caminho novo. Manu. José do Patrocínio 721, perto da Caixa Econômica Federal.